carnaval gostoso! Coisa boa! É um bloco do Canto do Tetel. É isso, Walter Luiz? É isso aí. Conta pra gente de onde veio, até colocar aqui do lado, de onde é que veio criar esse bloco com esse nome. A maior inspiração do Canto do Tetel é o próprio pássaro, o Tetel, né? É uma história muito comprida, mas este bloco nasceu entre amigos... Do Encontro de Casais com Cristo, da paróquia Nossa Senhora de Lourdes, que foi em 92. Começo diferente, né? Começar lá do encontro da igreja. É, já pensou, pois é. Saiu do sacro para... Inclusive, eu trouxe aqui a camisa. Isso há quanto tempo? 26 anos. No instante passa, né? É verdade. No instante passa. Trouxe a camisa para mostrar para a gente. O primeiro voo do Canto do Tetel. Deixa eu pegar aqui. Primeiro voo. Essa foi a primeira. Isso aí, para matar a saudade dos foliões que estão assistindo agora, nesse momento, vão estar no dia 21 de fevereiro. Olha aí, primeiro voo aí do Canto do Tetel. Muito bem. Mas conta então pra gente essa primeira música. Obrigada. Essa primeira música que você tocou pra gente, na realidade, é um hino, não é isso? Foi essa música em 92 também. Teve a sorte de concorrer a um festival da Prefeitura Municipal de João Pessoa. E eu participei, tirei primeiro lugar com essa música. E é uma música contagiante, né? Exatamente. Ela já entra nesse clima mesmo, que é o que tem no carnaval. Exatamente. É alegria, é pra cima, alto astral. Exatamente. Mas também tem outro hino, não tem? Não é só esse, não. Tem também, tem a história de João Pessoa, né? Filipeia, contando a história da cidade de João Pessoa, eu compus a música Folipeia, que é a mistura de folia com a Filipeia, né? Filipeia, sim. Então toca pra gente, vamos aproveitar, assim? Fica à vontade, é carnaval. Descendo a ladeira, no frevo alegria de se tirar o chapéu. Folia de rua, sacudindo essa poeira, pula que nem pipoca só no canto do sertão. Descendo a ladeira, no frevo alegria de se tirar o chapéu. Folia de rua, sacudida essa poeira, pula que nem pipoca só no canto do Tetel. Festa colorida tá na rua, na cidade mais verde do Brasil, onde o sol brilha mais cedo. Quanta gente hospitaleira, eita, quanto encanto. Filipeia, Frederica, Paraíba, João Pessoa, filha do Ilsanhão lá, sempre Deus abençoou. Nossa Senhora das Neves, padroeira desse amor, terra da Minas Morena e Cabra Marte. Sim, senhor! Contando seja, é quem abraça os primeiros raios de sol. E lá vendo os peixes, as ondas saboreiam, sol dourado, a natureza e o delícia, uma música que fala da nossa própria cidade, né? De canto a canto, cidade, né? E o Tetel tem essa característica, esse estilo, assim, de todo ano fazer uma homenagem a quem, alguém, uma cidade. Então, uma personalidade como foi Luiz Gonzaga, Rivaldo Serrano de Andrade, que também foi um dos grandes compositores, é um grande compositor. Mas, Walter, fala pra gente, você tá acompanhado aqui, apresenta isso pra gente. Olha, Xavier do Saques e sua filha, Clariana, que estreou no Tetel ano passado e este ano vai estar de novo dando seu recado, uma voz maravilhosa. Agora eu queria que você aproveitasse, convidasse o pessoal que está em casa para ir conhecer o bloco. Eu quero convidar no dia 21 deste mês, no Busto de Damandaré, a partir das 18 horas, no Canto do Tetel, estará lá Walter Luiz e banda, com Xavier, com Clariana, com Gerson, está todo anunciando Gerson. Sombra também, Robledo, e vai ser... frevo no pé até às 11 horas da noite. Até às 11 horas. Meu amigo Bozó, um beijão pra você. Olha o jantar da gente aí de noite. Tá certo, recado dado. Agora eu quero terminar de um jeito diferente. Eu quero terminar com mais música, porque é a TV Câmara no Carnaval de João Pessoa 2017. Vamos lá? Jabuticaba teu olhar noturno, beijo travoso de um bucajá.